Daniel B, mais uma vez, hoje eu tô aqui me arrumando, ou já tô arrumado, né? É que vai ter uma inauguração de uma loja aqui lá no comercial, em Taguatinga. Aí eu tô aqui me arrumando, porque hoje é sábado, não tem nada que fazer de bom. Então eu vou pra lá conhecer o lugar, saber o que é mesmo, que ainda não sei o que é, se é uma loja de rock, de roupa de rock, ou vender vinil, CDs. Vou lá ver. Então pra vocês, um abraço. Um abração! E aí galera, como é perto de casa, eu decidi vir um pouquinho andando pra cá. Daqui nessa MB4, daqui eu vou chegar lá e vou ficar pro evento. Galera, tá no comercial aqui, na viazinha do comercial. Comercial Norte. Ah, aqui perto da Riachuelo. E antes da Praça do Cidadão. Praça do Cidadão. Dono aqui da loja pra vocês, aqui vim dar um passeiozinho, conhecer a lojinha dele de rock. Aí ah, vocês que são de Taguatinga ou do entorno, pode vir. Vocês aqui, os vinilzão, quiser comprar bandeiras. Ah, se vocês também quiserem fazer bandeiras mesmo pra vocês, quiserem vir com desenho, mostrar aqui, eles fazem pra vocês. Da loja de presente aqui, ó. Isso pra mostrar aqui a amizade. Fiquei junto. E eu vou mostrar aqui na internet esse tiozinho. Então, mais que vocês viram aqui na loja, tá? Aproveitar aí as promoções aqui, as blusas de rock, CDs, o que vocês gostarem. Então, galera, vem aqui na lojinha. Aproveita mesmo aqui, ó. Tem CDs, bandanas, piercing. Como falei. Tem bandeiras assim, e olha que vocês podem escolher o desenho que eles fazem pra você. A arte, desenho, tudinho que eles passam. É, que eles passam. Thank you.